amores, tudo bom? Espero que sim! Gente, hoje eu vou gravar um vídeo que é ensinando a fazer slime. Então, Zeste, vem comigo! Bom, pessoal, agora eu vou mostrar os ingredientes necessários para fazer a slime, tá? Vocês vão precisar de cola branca, espuma de barbear, água boricada e bicarbonato de sódio. Também serve com bórax, tá? Mas eu optei por água boricada e bicarbonato. Tinta é opcional, tá, gente? E água, gente, eu vou usar porque eu vou usar a cola PVA. A cola PVA é muito forte para fazer slime. Eu já testei, não deu certo. Agora eu vou tentar com uma água. Primeiro vocês vão ter que colocar a cola. E, gente, aqui eu tô fazendo meio quilo, tá? Agora eu vou colocar água, porque, como lembrando, essa cola aqui é PVA, então é muito dura. Muito dura não, é muito forte. Agora vocês vão usar a espuma de barbear. Tanto assim, tá, gente? Porque vai ficar dura a slime. Agora vocês vão usar tinta, mas é opcional, tá? Se vocês não quiserem usar, pode ficar sem usar. Pra ficar um pouquinho mais escura. Tá bom. Agora vocês vão fazer a misturinha da água boricada com o bicarbonato de sódio, tá? Eu vou fazer tudo. Gente, lembrando, não botem muito bicarbonato de sódio porque essa slime pode ficar muito dura. Então, sempre menos água, menos bicarbonato de sódio, mais água boricada. Agora vocês vão mexer até a água ficar transparente, dissolver tudinho. Já o tempo que você vai mexendo, você vai ver que ela vai ficando mais grossinha. Galera, se vocês quiserem que no próximo vídeo eu grave roleta da slime com minha mãe, ou com minha irmã, ou com alguma amiga minha, coloquem aqui nos comentários, tá? Olha só, tá engrossando mais, tá bem molinho. Olha só. Já o tempo que você vai mexendo, você vai ver que ela vai ficando mais grossinha. Galera, se vocês quiserem que no próximo vídeo eu grave roleta da slime com minha mãe, ou com minha irmã, ou com alguma amiga minha, coloquem aqui nos comentários, tá? Olha só, tá engrossando mais, tá bem bonito.
lembrando, bota na misturinha de pouquinho em pouquinho, que não fica muito dura, tá? Gente, eu decidi que eu vou botar mais tinta pra deixar bem roxinho, bem escurinho. Pra ficar tipo a cor da uvinha, sabe? Pronto. Olha só, agora sim tá pegando bem. Agora vamos colocar de pouquinho em pouquinho. Olha só, gente. Quase lá. Eu tô colocando bastante água boricada e bicarbonato, porque a minha tem muita, gente. Vocês devem estar vendo. Mas se a sua for menos que a minha, coloca menos, tá, gente? Pra não ficar muito dura. Olha só como já tá pegando ponto. Começou a desgrudar do pote agora. Quando você vê que tá assim, agora você já pode pegar na mão pra deixar. E vai colocando bicarbonato, tá, gente? Bem pouquinho. Ai, gente, tá ficando ótima. Vou colocar mais um pouquinho. Quando você vê que já tá chegando nesse ponto, gente, vai colocando menos água boricada e bicarbonato. Olha só. Vou colocar só mais um pouquinho e já deu. Uau, gente, tá muito grande. Agora eu vou separar as coisinhas aqui, que eu já vou tirar do pote. Ui! Então, gente, quando vocês verem que tá assim, ainda tá grudando um pouquinho na mão, não vai colocando mais muita água boricada e bicarbonato de sódio, tá? Só vai mexendo até o tempo, ela vai ficando mais grossinha.
Olha como tá linda, gente. Mas agora, pra ficar mais bonita ainda, eu vou colocar glitter. Olha, gente, como tá linda. Só, galera, tá muito boa, tá fazendo super barulho terapêutico, olha. Muito barulho terapêutico. Como você deve estar vendo, eu coloquei mais tinta. Olha só. Ela tá esticando bem mesmo. Eu amei, gente, tá muito boa. Mas eu vou colocar um pouquinho mais de glitter. Mas agora, prata. E um pouquinho mais de galera, só um pouquinho. Tá bom. Olha só. Vai ficar linda. Toda cheia de glitter. Super linda mesmo. Então, galera, vocês também podem colocar talco. Eu vou colocar talco, um pouquinho de talco agora. Vocês também podem colocar hidratante. Lembrando, não coloca muito, porque o hidratante deixa a slime mais molhada. Mas eu gosto muito de colocar. Caso sua slime esteja dura também, você pode colocar pasta de dente. Ela vai ficar bem molinha, mas pouca, tá, gente? Então, meus amores, foi esse o vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu gostei, se inscreva no canal aqui embaixo, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Um beijo e até a próxima.